O primeiro fim de semana da EFAP movimentou os pavilhões do Parque de Exposições Tancredo Neves, em Chapecó. Confira na reportagem. Pavilhões lotados e muita gente no Parque de Exposições. Foi assim o primeiro fim de semana da EFAP. Quem veio de fora se encantou com o que viu. Estou achando uma feira grandiosa, né? Para nós que somos lá do Paraná, a expectativa é muito grande, até porque a gente está trazendo a nossa marca para cá, então nós acreditamos muito em Chapecó, acreditamos muito na região. São cerca de 500 expositores de diversos segmentos e uma expectativa de movimentar mais de 200 milhões de reais em negócios. Além das exposições, as empresas procuraram trazer novidades para a feira, que não acontecia há 6 anos em Chapecó. Chapecó e toda a região está de parabéns, 6 anos depois a EFAP retornando e no nível que Chapecó merece. A cidade está se desenvolvendo muito e as empresas que estão expondo aqui estão acompanhando esse desenvolvimento. A gente está muito feliz aí com esse começo de feira e promete ser uma excelente feira. O Napa também está presente. Nesse espaço ocorre uma feira de adoção todos os dias e todos os bichinhos que estão aqui estão em busca de um novo lar. A Natália, por exemplo, aproveitou a oportunidade e está levando o seu mais novo amigo para casa. Tive cães a vida toda, tive gato, tive hamster, tive peixe, tive tudo e agora a gente passou um período aí sem pets, né? E tá fazendo falta lá em casa, a casa parece mais vazia, então a gente resolveu adotar. Eles estão conversando com esses possíveis tutores, orientando o que é uma posse responsável, a pessoa passa por uma entrevista, a gente explica também o perfil de cada animal e eles são direcionados, todos são castrados, são vacinados com a vacina da raiva e são microchipados. O estande dos peixes também encantou o público. E olha que por aqui tem de todos os tipos. Sim, até eu me surpreendi com a quantia de gente, a quantia de pessoal que passa e para. A gente trouxe um peixe diferenciado também, que nos outros anos não tinha, né? Tem a pirarara, tem o pirarucu lá, que é um peixe amazônico, então nunca teve ele na feira aqui. A gente trouxe um pintado, um surubim pintado grande aqui, que está chamando a atenção muito do povo e está muito feliz com isso, cara. Tá, o movimento está bom sim. A EFAP é a maior feira do oeste do estado e nesta edição gera cerca de 3.600 empregos temporários. A entrada, todos os dias, é de graça e ela acontece até o próximo domingo, dia 15 de outubro.